Leonardo Schmidt, de 26 anos, saiu da delegacia de homicídios escoltado pela Polícia Federal. Ele foi levado para o complexo penitenciário de Bangu. Leonardo é agente federal há 3 anos em Manaus, no estado do Amazonas. O acusado foi preso depois de atirar contra Humberto José Barense, de 41 anos, numa festa de música eletrônica na Marina da Glória. Ele ainda foi levado para o hospital, só que não resistiu aos ferimentos. Acho que foram 4 tiros no Humberto, ainda deu tiro dele, ele caído. E só foi o tempo assim de eu me jogar em cima do Humberto, sabe? Estou até com sangue aqui ainda. Na delegacia, a namorada da vítima contou que a confusão começou na hora que o casal chegou na festa. Os seguranças descobriram que Humberto estava armado, mas permitiram a entrada do agente federal. Minutos depois, o sócio do evento, que é irmão de Leonardo, teria se aproximado do casal e apontado para Humberto. Leonardo, então, teria começado a discutir com a vítima, que foi baleada no local. Aí ele veio com mó gás assim pra cima, sabe? Humberto nem discutiu porque não dá pra escutar nada, tava dentro da boate. Em depoimento, Leonardo Schmidt alegou legítima defesa. O delegado responsável pelo caso diz que já tem provas suficientes para indiciá-lo por homicídio. As imagens do circuito interno foram encaminhadas à perícia, que tem 10 dias para analisar o material. Teve a gravação, eu tô aqui desde ontem sem comer, para ver a gravação, e agora eu vim saber que a gravação, assim, uma parte da gravação foi... E outra coisa, o rapaz que tá lá em cima sumiu. Se houve essa violação das imagens, a gente vai pedir para resgatar as imagens, né? Se não for possível, se houve essa violação dolosa, a pessoa intencionalmente quis apagar, ela responde por isso.